São eles que servem, JV. E as mulheres vêm aqui só para apreciar. Nesse evento do tênis, São eles que servem, eles fazem todo o trabalho e as mulheres vêm como convidadas. Mas, na verdade, quem teve a ideia foi uma mulher e foi a Clarice. É isso. É, a ideia é minha mesmo, que depois a gente em diretoria resolveu. Porém, em 2004, a gente começou a fazer lá no Maribar. Tudo isso? O primeiro foi em 2004, Clarice? Isso, 2004. A gente começou pequenininho, com 100 pessoas. E a ideia sempre foi os meninos servirem, os homens. E a gente também tem uma ideia mais avançada, que eu ainda não consegui, que é de fazer eles cozinharem. O ano passado, o Leonardo, meu marido, tentou fazer um bacalhau lá nos ingleses. Foi legal. Mas não pode aumentar muito o número de pessoas. Por outro lado, a gente quer aumentar, porque quanto mais para a entidade, melhor. Né? A ecoterapia tem um grande benefício quando esses eventos são realizados, né, Clarice? E aí vocês se unem justamente todos os anos, porque é mais uma maneira de conseguir verbas para esse tipo de instituição. Isso. É uma maneira agradável, de brincadeira. Todo mundo que vem aqui conhece o trabalho da ecoterapia, todo mundo é amigo. Então é legal e a gente levanta um dinheirinho também, né? A Clarice é meio que diretora social. Ad eterno. Faz esse papel sempre, se envolve. E eu percebi que as pessoas são todas conhecidas. Todo mundo se cumprimenta, é uma rede de amigos, isso, né? Isso você percebeu, exatamente. É uma rede de amigos, todos querem vir todo ano. E os meninos que servem desde o começo não abrem mão do avental. Eles falam, não, eu vou servir. A gente não pode pôr todos os homens servindo, porque aí se fica sem homens em pé, não é possível. Clarice, o que vocês vão comer hoje? Eu já soube que tem uma entradinha de salmão. Isso, tem uma entradinha que é uma mousse de salmão, depois tem uma massinha de ravioli, depois tem um risoto com lascas de mignon e depois vai ter merengue com morangos. Nossa, que delícia, hein? E os homens servindo, consegue imaginar algo melhor que isso? A ecoterapia que vai ganhar com isso, muito bom, parabéns, viu, Clarice? Muito obrigada, eu agradeço todo mundo e você também, JB, que todo ano o JB tá com a gente desde o começo da ecoterapia. Eu tava lá o ano passado, eu lembro disso também. É verdade, JB é ponta firme para essas coisas, né? Obrigada, viu? Graça é presidente da ecoterapia nesse evento gostoso aqui no Tênis Clube. O ano passado foi no Clube dos Ingleses. São eles que servem. O que esse evento tem de importância para vocês, Graça? Esse evento tem a importância de mostrar a sociedade cidadã. É um comprometimento da sociedade com a ecoterapia que não é só minha, nem da diretoria e nem da turma que está lá dentro, interdisciplinar e multidisciplinar que está lá dentro. É um evento que fala da sociedade como um todo. E nós precisamos dela, desse evento de hoje, porque é ele que sustenta a nossa realidade na ecoterapia, além, fortemente, da prefeitura, que nós temos um convênio com ela, que ela nos sustenta com 75 crianças e nos traz essa tranquilidade de trabalhar com as outras até 130, nós temos 130. Então nós temos uma parceria já formada e fortificada, consolidada com a prefeitura. E a gente tem as outras que a gente trabalha buscando a sociedade para nos ajudar, como hoje, por exemplo. Qual a maior necessidade da ecoterapia hoje? A maior necessidade da ecoterapia, a gente precisa de voluntárias que possam estar lá trabalhando conosco, como é a diretoria, né? E a gente precisa também de dar uma extensão ao conhecimento da ecoterapia. A ecoterapia ainda é pouco conhecida na região. De mais publicidade. Então nós precisamos da mídia em cima, sabe? Como está acontecendo agora. A Record fez uma cobertura maravilhosa para nós. SBT foi hoje lá. O JB é eterno entre nós. Todo ano, né? É todo ano. E ele sempre sabe. Ele sabe que eu acho ele substancial para a ecoterapia. Tá? Ele é substancial. Então nós precisamos realmente dessa interação maior da sociedade. Eu acho que o poder da cidadania é muito maior do que está acontecendo aqui hoje. Eu quero fazer agradecimento a esse evento aqui hoje, que a Luísa Dória nos entregou a maravilha da decoração todinha, solidária, de forma
que ela vai abrir os braços e nos entregar sempre. É o terceiro ano que ela nos abre as portas para poder enfeitar a nossa noite. Queremos agradecer também à diretoria do clube, que nos cedeu o espaço físico, e agradecer a cada uma colaboradora mensal que nós temos na Ecoterapia, que é ainda uma turma que pode crescer muito ainda, e a toda a turma que está aí dentro nos prestigiando com um sorriso. Isso que eu ia falar, felizes, alegre, né? Felizes, porque está todo mundo feliz e alegre, saindo de casa, colocando um batom mais lindo do mundo e vindo sorrir aqui para nossa festa. Isso é bom também, né? Isso é muito bom. Divulgar para quem está em casa e puder colaborar exatamente o que acontece, exatamente o que eles fazem lá na Ecoterapia. Marisa é gerente, e a Fernanda Racouto é fisioterapeuta já há 6 anos. 6 anos. E aí eles vão dizer para a gente o que essas crianças aprendem, de que idade a que idade, Marisa, as crianças podem ser tratadas lá? A partir dos 3 anos, né? Vai até que idade? Geralmente até os 18, mas tem casos que, né, passa um pouco ainda, depende do caso. Isso, para elas fazerem um tratamento, elas precisam de um laudo comprovando um diagnóstico, pode ser cognitivo ou físico, que aí elas são acompanhadas ou por fisioterapeutas ou psicólogos. E aí a gente trabalha a independência delas, a reabilitação na parte física ou a parte comportamental, que são os psicólogos que acompanham. E elas podem ser bolsistas ou pela prefeitura, isso. E elas têm direito a ficar 1 ano no tratamento e aí volta para a lista de espera até ser chamada novamente. E a ecoterapia é o tratamento com os animais, com os cavalos, para as crianças se desenvolverem psicologicamente e fisicamente. Como as crianças reagem? Elas vão, não têm medo, vão de primeira, logo demonstram alguma reação? O medo faz parte um pouco, né? Mas a gente faz parte do tratamento também esse processo de criar um vínculo com o animal. E elas ficam encantadas porque é um ambiente diferente. Então foge um pouco daquele contexto de um consultório, tá mais voltado com a natureza. Então elas ficam mais encantadas, né? Elas vão mais motivadas ao tratamento. E não encaram tanto como uma forma de tratamento. Às vezes parece que é mais um lazer para elas. Marisa, quantos anos você tá lá? 15. E você vê bastante diferença quando as crianças chegam, quando elas saem, enquanto elas estão lá trabalhando? Sim, sim. Eu convivo com as crianças, né? Porque elas, tem muita criança que começou, ela vai e volta. Termina o ano, ela se reinscreve e volta. E crescem ali dentro, né? E você vê grande diferença. É uma coisa muito bonita mesmo. Fernanda, as crianças aproveitam muito. Outras crianças poderiam estar aproveitando a ecoterapia se fosse maior? Com certeza, né? A procura, a lista de espera está cada vez maior, porque acho que as pessoas estão tendo conhecimento do tratamento. E aí estão vendo a evolução do filho de outras pessoas e aí estão procurando o tratamento e colocando o nome na lista de espera. É um trabalho muito legal. JB, você conhece, frequenta há anos, a gente vem nos eventos sempre, mas é sempre importante divulgar para que outras pessoas possam colaborar e haja um número maior de crianças também, né? O JB sempre foi parceiro, desde que eu estou lá. Eu sempre vejo o JB. Você mandar um beijo pra ele, Marisa? Sim, JB, um beijão, obrigado por tudo. Fernanda, obrigada. Obrigada, viu? Obrigado pela parceria.